Salve, salve galera! Começando mais um vídeo aqui. E vamos dar continuidade aqui no Mimp Dreams. E vamos, até esqueci onde a gente parou. Vamos ver. Tá, deixa eu ver aqui, eu acho que a gente tá repetindo o nível aqui, hein? Eu acho. Aí estamos mesmo, estamos repetindo o nível. Então, o que a gente vai fazer? Beleza, então, beleza, consegui me encontrar aqui. Vou dar uma olhadinha, ver se não tem nada aqui pra trás. E vamos lá, agora ele tá de piratinha ali, o rabinho dele, então. Nem a mãozinha do Capitão Gancho. Vou pegar um ossinho aqui. Negócio interessante, hein? E vai crescendo o cabelo, ó. Será que eu tenho que colocar e agora, mano? Bom, e aqui de boa. Eita! Como me ousa esmagar quem te salvou? Acho que eu já até peguei ali, deixa eu ver aqui. Só pra garantir, beleza. Ai, ai, ai. Bom, então agora a gente sabe como a gente pegou, vamos pra frente. Ah! Ah, rapaz, que eu fui fazer? Tive que morrer.
verdade, tinha que pegar o osso primeiro, depois. Mas nem precisou de dica agora, hein? Tinha que pegar um. Como que eu faço pra pegar agora? Tá. Show de bola. Uma casa que tem pernas. Eita! Ah, então é aqui então que você vai. Rapazinho atrevido. E agora? Ah, temos que acordar o cara aqui. Será que eu tenho que escolher um? E agora? Parece que tem dois caminhos. Ah, não.
Eita, nós. Entendi. Então aqui é só para pegar o osso. Beleza. Pegamos o osso. E agora, meu velho? Vou ver um negócio aqui. Como? Ah, tem um morto ali. Mais um aqui. Caminho normal, então vamos voltar a pegar mais um osso. Beleza. Quase. Aí. Caí nas pontas. Aí. Nada por cá. Vai ter mais um ossinho aqui. Rapaz, ui, ah, papapá. Beleza. O negocinho é, rapaz do céu, dificinho. Ué, não sei porque essa nuvem aqui se pulou sem precisar dela. Tá, e agora ali, como que a gente vai acessar? Ah, é aqui.
Ah, louco, velho. Bom que agora a gente não precisa pegar os ossos mais. Eita, agora o bicho pega aqui, hein? Ah, era só pra pegar um. Pô, se eu soubesse, nem tinha ido pra lá, hein? Ah, rapaz, achei que esse pequenininho não valia. Estamos aí. Um, dois, três, dois, um. Um, dois, três, um, dois, três, dois, um. De bola.
e passamos de fase. Vamos continuando então. Voltamos aqui para ver se não tem nada ali. Agora estamos aqui em uma floresta. Eita, bicharada, o que tem mais aqui é bicho triste, hein? Tá, vamos ver o que a gente tem que fazer por você aqui, meu querido. Proibido cachorro. E agora que a gente vai aqui, vamos dar um ossinho pra ele pra ver. Não quis o osso, então vou tentar de novo. Vamos ver. Acho que é isso mesmo, hein? Uma rosnada já foi suficiente. Que é isso? E agora, como que eu faço para pegar o osso? Acho que até já sei. Ah, epa. Quero osso. Eita, é difícil, hein? Pai do céu, que dificuldade. Ah, quem falou que eu não consigo? Olha, já mudamos a skin. Skin de Splinter Cell. Ah, rapaz do céu, morri. Fiz errado. Mas beleza, agora já. Pego o osso ali. Na verdade, era isso aqui que era pra ter feito. A gente vai ter que pular na cabeça dele agora, hein? Vamos ver. É isso mesmo.
Human Rider. Só que. Ah, rapaz, não. Se bem que deu certo também, tá? Só que nós vamos ter que subir lá em cima. Imagino que agora já não vai ter mais nada. Ah, ele não deu altura. E agora? Sai daí, louco, velho. Mesmo estilinho, a gente vai ter que. É, acho que a gente vai ter que ir andando na cabeça dele, né? Eu acho. Vamos ver. Beleza. Agora me diz uma coisa, será que a gente vai conseguir pegar aquele osso lá? Rapaz, agora aqui ficou ruim demais, louco. Ixi, vou ter que morrer aqui. Claro, tentei e não deu. Ah, não foi. Como eu vou pegar aquele osso agora? Confundiu agora a cabeça, hein? Ah! Que eu fiz? Ai! Duas cagadas ao mesmo tempo. Tem que ir com um cuidadinho aqui, né? Que é isso, foi meio na. Aí. Ué, agora não entendi por que que eu morri ali.
Descobri agora por que que eu morri. Ah, rapaz, tem um soldado ali. Tá explicado então o motivo de eu ter morrido. Achamos um monte de ouro. Eita, esse é perigo, hein? Ah, ele vai furar pra gente, ó. Não quis ali. Acho que só vou conseguir se. Vamos ver. Isso aqui que ele quer? Aí, garoto, vai lá. Faz teu nome. Ah, vou ter que descer. Tá, e agora como que desce? Ah, descer. Tá.
Pera aí, eu tinha que ir do outro lado pra ver se tinha alguma coisa. Eu vou ter que jogar xadrez. Pera aí, vamos ver que é um negócio. Acho que esse aqui ganha do cavalo. Ah! Tá difícil entender isso aqui, hein? Que eu mandei primeiro a torre que ganhou. Torre contra torre. Ah tá, cavalo contra cavalo. Vou mandar a torre aqui agora. A torre ganhando cavalo. Torre contra torre. Ah, tá difícil, tá difícil.
Libertamos o pássaro. Nova skin. E é isso aí, galera. Vamos finalizar por aqui mais uma gameplay, então, desse joguinho aí interessante, Mimp Dreams, beleza? Vamos ficando por aqui, até o próximo vídeo.